Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, rapidinho aqui. Um filho, no caso do pastor Anderson, morto, né? Aí a deputada federal Flor de Lis, né? Tá envolvida, não tá envolvida aquele negócio, né? Ela vai também hoje falar, deu depoimento hoje, vai falar hoje para a imprensa, segundo ela. Vamos esperar, né? Não que ela seja obrigada a fazer isso, mas pela pessoa pública que ela tem, eu acho que deveria assim o fazer. Ah, muito bem, mas aí um filho dele chega lá às 2h52, a dinâmica dos vídeos lá que a gente vê. Ele chega às 2h52, aquele lá nem sei quem que é, não se fala também, então vamos deixar ele quieto um pouco e vamos só pegar os dois que, inclusive, estão presos. O Lucas chega a 3h da manhã e 8 minutos. O caso é que chega a gente, sai 3 horas, 4 horas da manhã, mas bem, é o costume dele, vou fazer o quê? Ah, bem, 3h08 da manhã ele chega, ele sai a 3h15. O carro dá até a volta, o carro do Uber, ele dá a volta lá, ele só entra com uma mochila, rapidão e volta. Isso dele passar das 3h08 às 3h15 são só 7 minutos. Tá bem? Ele chega e sai. Ele não sabe o que ele veio trazer na mochila, mas ele está com pressa. Ele está com pressa porque ele tem que ir para o bar. Ele já chegou de madrugada e ele quer ir para o bar. Ele até corre para pegar o Uber de volta, mas depois ele anda. Mas ele começa a correr primeiro. Mas vai bem, aí eu não sei, né? Nós não estamos aqui culpando ninguém, não. A gente estamos fazendo só uma avaliação das coisas que a gente vemos, né? Claramente. Aí ele entra. Aí, 10 minutos, ele está com pressa para sair. 10 minutos após, o pastor Anderson e a deputada chegam na casa. Flor de Lis chegam na casa. Eles chegam às 3h25. Estou olhando aqui a cronologia. Às 3h25. Muito bem. Às 3h53, o Flávio sai correndo para entrar no carro e sai correndo, porque o Flávio está muito preocupado. O Flávio, filho de 38 anos, biológico da Flor de Lis, ele está muito preocupado. Ele está preocupado em procurar a polícia. Tem 30 pessoas dentro da casa, nenhum deles tem celular para chamar a polícia. Aí você fala, não, deve ter chamado, né? Deve ter chamado, vá bem. Nós não sabemos disso, né? Porque não foi divulgado essa informação. A delegada não passou essa informação, tá bem? Então ele fez isso porque ele está preocupado mesmo em chamar a polícia. Procurar uma viatura da polícia. A primeira coisa que você faz, você chegar lá em casa e encontrar uma situação dessa e o pai nesse estado, você pensa em chamar a polícia primeiro ou a ambulância? Chamou a polícia e a ambulância. Ora, em vez de procurar polícia, não era mais sensato levar o homem para o hospital rapidamente? Porque a gente sabemos, se faz os primeiros socorros, quanto mais rápido possível, maior a probabilidade dessa vítima não vir a óbito. Esse é fato. Aí ele volta. Depois de 13 minutos, ele volta. Ele volta. 14 minutos. 13 minutos e 58 segundos, ele passa correndo de novo. 10 o cara passa correndo. Aí ele fica preocupado em levar o pai para o hospital. Sai às 3h55. Aí ele vai levar o pai para o hospital. Mas por que não levou antes? Foram quase 15 minutos, não? Deram aqui, na cronologia, deram 14 minutos e 58 segundos. São 15 minutos a menos de possibilidade do pai sobreviver. Mas bem, aí você fala, não, aí isso acontece. Eu só estou fazendo suposição. Aí vai muito bem, ele vai lá, sabe aonde? Vai ficar longo esse vídeo, hein? Aí ele vai, sabe aonde? Ele vai lá. Aí ele é o pai dele pro hospital, tudo, ele volta, depois ele troca a camisa, em suma, tá lá conversando de dia lá. Muito bem. Aí a polícia vai lá no quarto e pega uma arma lá. Aí o advogado precisou entrar na história, aí ficou feio. Aí o advogado já entrou na história e embolou tudo, né? Primeiro ele disse que me disse, depois não disse que me disse, depois disse, depois afirmou, a não ser que a polícia está mentindo,
que ele deu 6 tiros, que ele afirmou que deu 6 tiros, né? É impressionante. Aí o advogado agora está falando, olha, você não vê que é muito estranho a arma estar lá? Uma pessoa que mata a outra, ela quer se livrar da arma o mais longe possível, né? Da sua vivência. Falou, é gozado. Bastou o advogado falar, agora tá um monte de gente também falando, né? Eita, nós, hein? Ah, não, é normal isso acontecer. Porque eles não são profissionais, são burros. Igual o perito que pegou a arma na mão é burro. Aquele policial que pegou a arma na mão, eu que sou mais feio e burro que os outros, sei disso. Por que aquele caceta pegou aquela arma na mão? Ele estuda, é pago para fazer, que faz aquela merda, né? Na frente da câmera ainda. Empunha a arma. Mas vai ser idiota assim lá longe, hein? Aí muito bem, fala por que eles fazem isso? Porque eles são burros, porque são idiotas. Inclusive as pessoas que cometeram um crime, se é que cometeram, né? Se é que se vira ficar provado, podem errar, porque não são profissionais. Ele vai na hora do rebuliço, ele vai lá, tá aquele agora parecendo um monte de fio na casa, descendo e subindo, ele vai lá e esmuqueia. Fala isso aqui. Primeiro ele pensa que nem será investigado por isso. Não, tentaram, atiraram nele, pronto, acabou. Segundo, ele não tem intenção de se fazer na hora, ele pode se desfazer depois. Fala, não, ele poderia se desfazer naquela hora que ele sai do carro, exatamente, mas como no primeiro instante ele subiu para cima para muquear a arma, e isso eu estou fazendo uma suposição, ele esconde a arma depois dessa, aí tá lá e tem que se desfazer de mais alguma coisa, talvez celular, ou não sei, ou só fazer mesmo no desespero, eu vou procurar a polícia, em vez de levar meu pai para o hospital. Eu vou procurar um carro da polícia, né? Aí ele faz isso e deixa lá. Aí a polícia vai e acha. Aí o imbecil vai e coloca a mão na pistola, né? Aí a advogada já fala aí, cadê a impressão digital? Provavelmente se procurar impressão digital do Flávio naquela arma não existe mais. Aí muito bem, mas por que eles erram desse jeito? Porque eu vou te falar um negócio para você. Quem é profissional faz as coisas por bem, mas ainda sempre deixa escapar alguma coisa. Agora, quem não é profissional só faz cagada. A cagada que ele fez foi uma dessas. Isso se vier a confirmar a culpabilidade dele, né? Foi essa. E a outra? Respondam para mim. Quem de bom senso, imagine, naquela correria, 4 horas da manhã, 4 e pouco da manhã, uma correria dos infernos, desde as 3h25, uma correria dentro dos infernos. Quem que em bom som, lembre-se bem, a polícia não pegou lá uma fogaréu lá, era um fogaréu lá no quintal, aquele quintal estava cheio de fumaça, mexia assim, estava cheio de fumaça, uma coisa impressionante. Não foi fogo, não é fogo do dia de ontem, 11 de ontem, não. É fogo daqueles momentos ali. Quem de bom som, numa casa, onde aconteceu uma tragédia dessa, com um monte de fio, eu perdi meu pai, eu perdi meu pai, eu perdi meu marido, eu perdi meu colega, eu perdi meu patrão, mas quem de sã ideia na casa teve assim, é verdade, mas eu tenho que ir ali no quintal colocar fogo em umas coisas. Quem de sã ideia nos momentos que precederam esse crime tem a ideia de colocar fogo em umas coisas? Capito? São essas burrices que fazem com que bandidos não profissionais sejam presos. Isso se vier a ser confirmado alguma coisa de culpabilidade deles. Não estou falando que foi. Mas é um raciocínio que a gente tem que fazer. Que nós temos que fazer, né? Desculpa, a gente tem que fazer. Tá bom? Então, não dá asa, porque esse também que pegou na pichóia, gente do céu, que polícia
patética fazer aquilo dentro da casa. É dar vazão para muitas águas. Obrigado pela sua atenção, desculpe aí do vídeo meio longo, se inscreva no canal, deixa seu like, até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.